Então, ó, 3 segundos de cooldown. O buff no Blue afeta. 3 segundos de cooldown agora no Solabi. Isso porque eu tô com uma build que reduz buff, tá? Que reduz cooldown. Aí somado tudo, tive que ficar 3 segundos de cooldown no Solabi. Tá bom pra vocês, mano? 3 segundos de cooldown no Solabi? Pra mim tá ótimo, velho. 3 segundos de cooldown no Solabi. Pra mim tá ótimo.